Há pouco mais de uma década, o controle de lagartas se tornou um dos maiores desafios da agricultura brasileira. E para tentar resolver esse problema, desde o começo dos anos 2000, produtores de todo o país vêm aumentando o uso de defensivos agrícolas. No início, essa prática até que mostrou resultados satisfatórios. Mas, com o passar do tempo, as lagartas que sobreviveram foram se reproduzindo e criando uma nova população cada vez mais resistente. E o que é pior, a cada ano, as aplicações desses mesmos defensivos só aumentam e a tendência é que a situação se agrave. Mas vamos com calma. Como Einstein disse uma vez, insanidade é continuar fazendo sempre a mesma coisa e esperar resultados diferentes. Para criar uma solução inteligente e realmente efetiva, era preciso pensar fora da caixa e observar o problema por outro ângulo. Vamos raciocinar juntos. As lagartas nascem de ovos, e esses ovos são postos por mariposas, certo? Logo, o mais lógico seria concentrar esforços em combater as mariposas e não as lagartas. Afinal, uma única mariposa pode colocar até 2 mil ovos. Certo. Mas e na prática, como seria possível fazer isso? Simples, a Arista desenvolveu Noctov, um produto que atrai as mariposas a longas distâncias, controlando o agente do ciclo de reprodução das lagartas. E a aplicação é bem fácil. O produto deve ser espalhado a cada 100 metros e em faixas, o que atrai as mariposas e não afeta outros insetos benéficos ao sistema, como abelhas. Ah, é importante dizer também que Noctov não exige nada diferente do que já existe, e que pode ser aplicado de maneira simples e compacta, com pequenas adaptações. Com Noctov, você potencializa a atuação dos inseticidas, otimiza custos, realiza um manejo sustentável de pragas e, consequentemente, consegue um maior controle sobre a sua produção. Às vezes, olhar a mesma situação de uma forma diferente é tudo o que precisamos para encontrar a solução ideal. Noctov, inteligência, eficácia e economia. Para saber mais, entre em contato com os representantes Arista da sua região.